Então, olha, Jetsinho, eu estou aqui no aquele lado da Batalha Macumbeira lá, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aqui do Batalha. Eu não gosto de jogo, eu amo os meios, só fico triste porque quase ninguém joga. Meu jogo é bom. Muito bom. Que isso? Ah, sabe? Uma panela voadora, olha que legal. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Uma panela que eu bato em mim mesmo e voa. Coisa linda, bonita. Coisa bonita. E tá como destruxa toda ali. Cadê minha panela voadora? Tô! Eu me afoguei nos. Oxi. Bem, bora vir aqui, né? Olha. Partida da morte em equipe. Me jogaram embora esses pop. E eu fui o último. Olha, olha. Eita, poxa. Hoje eu tenho uma de trombeta. Eita, eita, contra trombeta. Ah, aqui é batalha de trombeta. O povo. Eu tenho medo dessa trombeta. Bom dia, galerinha do meu YouTube. Tomei umas trombetinhas aí, ó. Batalha de trombeta macumbeira. Eita, poxa, eu vou ficar cego assim. Eita, trombela macumbe. Também são som do Among Us. Hoje eu sou as trombelas. Maluco, ganhou um intervalo de 0,0006 segundos. De lixo lote solitário, não sei como é isso. Pula, eita, como eu caio. Caímos demais. Eita, poxa, que é em pé o negócio. Pé um. Isso. Ah, não, é igual aquele. Bora mergulhar. E são golfinhos. Eu quero saber, cadê o povo? Oi, gente. Xinxá, xinxá. Eita. Bando de golfinho, macumbeiro. Eu iria morrer. Eita, como eu morro. Olha como eu nado. Olha como pai nada. E como é afogado. Miau.
sou golfinho. Eu sou um golfinho, macumbeiro. Bom dias. Zinho. It's my golfinho, macumbeiro, em inglês. Eita. Intervalo de 1 hora e meia. Ação rápida das partidas. Infecção. Café de pedra enorme. Tá bom, bora. Tomar de mapa é bom. Coitado voando. Olha como eu, você é humano. Ah, entendi. Vai ter um zumbi, vai ter um humano e vai ter que matar o zumbi e sobreviver como seres humanos. Olha o zumbi. O zumbi. Morre, zumbi, seu zumbi feio. Seu zumbi feio do mal. Eu tenho um azar. Morremos. It's my derrotado. Eita. Eu sou zumbi também, seu pobre. Eu sou um zumbi. Bom, aqui ó. Essa arma é minha preferida. Cadê? Nunca funcionou, não. Arma preferida. Só porque era zumbi. Isso é preconceito com zumbi. Porque era zumbi, é minha arminha preferida. A minha arminha, essa minha, que faz um barulho assim, ó. E eu, saca! Eu, a pessoa, Jesus amado, pega a guia. A pessoa vê esse barulho e já fica com medo. Que a minigun também, se você mirar pra baixo, você começa a voar com os tiros da minigun, tá ligado? Que é potente. Aí como eu poso? Isso o quê? É um canhão de. Essa. Essa arma faz macumba. Isso foi o que eu entendi, tá ligado? Que essa arma faz macumba. Uma bolhas. E eu tenho uma espada de 1,5 m? Eita, poxa, menina, tô pegando fogo. É uma rampuas. Oh, I miss my missiles. Morreu. Ai. Ai, moço. Doeu, gente. A minha espada de 1,5 m. Zim. A minha espada, gente. Calma aí. Cadê? Dá pra chutar, vem. Zim. Eu tenho uma caveira. Olha minha caveira. Olha. O caveira. Funciona. A minha caveira, macumbeira. Como eu fatio. Olha minha K47, rapaz. Toma uma paulada. Toma uma lapada seca. Eita, poxa, mano. Eita, o maluco tá quase estátua dos Moai. Que cena triste.
Eu tenho uma arma de abacaxi no meu inventário. E o que eu faço com a arma de abacaxi? Eu dou um abacaxi na pizza e sou preso pelo Iban. Olha o volante. E tá como ele, bicho. Toma, gente. Piu, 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 piu. Eita. Como eu moro. Vamos pegar aqui, gente. Gente. É o seguinte. É o seguinte. Como aqui. Eu tenho essa arma, que ela é bem suspeita, né, gente? Cadê o esqueleto? Eu quero o esqueleto. Me dê esqueleto. Eu irei dar um pauleta seco. Eu tomei o tonte aqui, ó. Tomei a pauleta. O bom dessa arma é que ela é muito boa. Ela deixa a pessoa cega. Quando você dá um tapa, vai essa foto de esqueleto na frente. Amarrinho. Eu tô com atrocidade. Eu não quero ver. Então, tchau, galera. Fui. Valeu.